O Alisson de Oliveira, ponto choque team, golpe vermelho, para a área de aquecimento. E tomara. O Igor Miguel Jesus, 70 Mari BH, pode vermelho, se apresentar na área de aquecimento. Thank you.
no ringue A, o atleta João Gabriel da Costa, Wolverine Top Fight, corner vermelho, e Jonathan Oliveira, Geraldo Becker. Essa luta é a de 32. O adversário do João Gabriel mudou para Jonathan Oliveira.